começar, um pneu furado. Enxugue o rosto, meu amor, não chore não. Rosto molhado pra você não fica bem. Estamos indo para o rancho, para o rio Borá, a divisa de Mendonça, Potirendaba. Pessoal, olha, para um pouco. Nossa, olha, que legal. Hein? Mas não faz mal não, não tem medo não, gente. Ele nem tá ligando para nós não. Ai. Vixe. Isso é Brasil. Já vem com a faca e o garfo na mão. Trabalhar mesmo ninguém. O pessoal fala que vem pescar, mas na verdade só vem comer. Pescar mesmo ninguém pesca aqui, viu? Lá vai o Thiaguinho fazer a traia dele. Na verdade, é o único que pesca, viu? Porque ele veio para pescar mesmo. Aliás, estamos aqui por causa dele. Coração, fez no meu peito.
foge de mim. Escuta o trato. Ela pôs fogo no meu coração. Fez no meu peito uma revolução. Ela diz não e eu só digo sim. Eu quero seu amor pra mim. Ela me arrasa feito um furacão. Olha o bandido que virou paixão. Ela vai ter que me dizer que sim. Eu quero seu amor pra mim. Foge de mim. Ela foge de mim. Diz que não tá afim. Diz que não tá afim. Mas eu não acredito e por isso eu insisto em falar com ela. Ela diz que não tá. Ela diz que não tá. Mas eu digo que tá. Mas eu digo que tá. Por isso eu corro atrás. Essa mulher é demais. Eu tô gamado nela. Ela pôs fogo. Olá pessoal, seus bêbados. De setembro 1997, aqui no rancho. O fundo musical é da dupla João, Paulo e Daniel. É uma homenagem que a gente aproveita e nós fazemos a eles. Hoje cedo tocou a canção que você mais gostava. Parece que você estava comigo e por isso eu liguei pra você. Eu tentei, eu lutei, fiz o possível. Mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída. Mas o que fazer se só dá você na minha vida? Ainda não consegui te arrancar daqui do meu peito. Volta e vem dar um jeito nesse desacerto do meu coração. Eu não posso fingir, nem tampouco mentir pra mim mesmo. É caminho. Ai, mãe. Ai, mãe. Eu busquei outra saída.
senhora vai estar assistindo nesse momento aí, ó. Como vocês estão vendo aí, aqui tá a prova completa, ó. Tô trabalhando, eu, Nenezão, só, e o resto aqui tudo forgado. Vai pra você aqui pra eu, filha da puta. Cadê o fuzil? Olha, deixa eu falar aí, ó. Vocês não fazem nada. A hora que nós chegamos aqui... Palavrão não. Já bagunça aí. Desliga essa merda. Vai quebrar o fio dele, hein. Vai perder o fio, hein. Cheguei aqui. Não tinha nada pronto, nada lavado, tocou de eu fazer tudo, lavei tudo, olha lá, cozinha limpinha. Os animais chegaram aqui, não fizeram nada, entendeu? Adriana, larga a mão, você é tosco. Irmão, não fez nada. Adriana, goiaba, até o governo, aqui quem trabalha é a Nenezão e o Careca, o resto não faz nada. E a Adriana, vai filmar filho. Todo mundo pra sacar tudo que vagabundo tem aqui. Vagabundo. Faz favor. Leva isso aqui lá pro Rush. Leva isso aqui lá pro Rush e mostra pros teus vizinhos lá. Um bando de safado, você tem ó, teu cunhado vagabundo, ó, tá fazendo não barriga faz nada, que não faz merda nenhuma. Esse outro sentado. Aqui, ó, é outra palhaça. Não disse vagabundo, só fica sentado, ó. Tinha que fazer a galinhada ali no fogão, depois vocês vão ver. Ele botou o irmão do Rivaldo pra cozinhar, mas é duro também. Ô Rivaldo, você quer dizer que não invadimos a sua estância então, é? Invadiram e não fizeram nada. Ainda se trabalhasse, ia ficar bom, o negócio ia ficar bonito. Adriano aparece, Adriano! Ainda o cara veio com essa filmadora aqui? Pelo amor de Deus, pra mim não falar... Bem, aí, eu cortei. Porque, gente, se eu for gravar o que eles falam, vocês vão colocar o algodão no ouvido. Só falam tranqueira, só besteira. Mas o que importa, gente, que não é hoje, sábado, domingo, não importa. Qualquer dia é dia. E se for sexta-feira... Sexta-feira, traga mais cerveja. Tô de saco cheio, tô pra lá do meio da minha cabeça. Chega de aluguel, chega de patrão. Cerveja, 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 cerveja. O negócio é o seguinte, vocês são palestrantes, vocês estão acostumados com o interior. Nós estamos aqui hoje reunidos, tomando uma cervejinha, curtindo uma ecologia, eu lembro. Junto com o nosso amigo aqui, Toninho. O Nenezão é aqui criado aqui na beirada desse borá, tá? Hoje quem tá filmando é o famoso Bochecha, meu amigo José da Judite, lá de do Ruge. E o Careca, o rancheiro. É o homem que propiciou essa belezura aqui tá dessa natureza. Tá bom demais. Bem, gente, estamos chegando ao final de mais uma churrascada na beira do rio. Valeu, pessoal! Valeu, pessoal! Ela foge de mim.